Vou ter uma água aí. Tem, cara, pega o outro lado. Demorou. É aqui na porta da direita. Geladinho, cara. Ave Maria, com sede, hein? Calor demais, cara. Quente demais, Ave Maria. Esse Cuiabá aqui não dá, não. Ave Maria, hein? E que água, hein? Puta merda, né, hein? cara? Aí, gurizada 44, ó. Casa do Salsicha, ó. Água pra sair no bebe, hein? Aí sim, hein?